Esse TikTok aí provavelmente é do Pedro, tá ligado? Olha quem que fica aparecendo ali, ó. Só as menininhas, tá vendo? Dançando, olha lá. Mas são boas recomendações. Tu gosta? É isso que tu fica vendo no TikTok também? Só aparece, não dá pra fugir. Ah, é? Não, se bem que assim, em defesa do Pedro, isso daí é uma aba anônima, né? É, uma aba anônima. Acontece comigo essa... Eu nem tenho instalado no meu celular essa porra. Também mesmo. Aparece esses pornos. Aí quando você instala o aplicativo, vai abrir, é só isso que tem, né? E aí, de vez em quando, aparece o Batista lá. Não, isso aparece mais quando você vai baixar no Torrent. Sabe, torrent. Uhum. Uhum. Aparece muito vírus assim. Você se desvia, se amarra nesses vírus, né? Porra, não tem como não se amarrar.